te consome. Adorar a Deus acima de tudo é adorar no dia do louvor. Adorar a Deus no maior deserto é adorar sem amigos por fé. Aí? Seu bonitinho já tá parecendo parede nesse canto do lado teu. Pronto. E aí, agora o bichinho ficou. Oi, te amo, Deus. Tua graça nunca falha. visitar hoje
aqui. Quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo. Fazendo todo o medo desaparecer. Fazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo. Fazendo todo o medo desaparecer. Fazendo sobre mim um novo amanhecer. Quem pode entrar aí para mim, para conferir
o som, se está tudo ok, alguém entra aí no seu celular, o pessoal da equipe de produção. Muito obrigado, estamos chegando com a nossa live depois de uma semana sem apresentarmos a nossa live, sem os nossos sorteios, tudo em memória, né, da nossa querida parceira, companheira e amiga, a nossa amiga Késia Marinho, que fez a sua partida tão breve, tão rápida, né, e nos deixando muitas saudades. Mas nós temos a certeza de que ela está na glória de Deus, né, nos aguardando para nos reencontrarmos um dia. Então, nós temos essa certeza de que nossa irmã está bem. Ela está na glória do nosso grande Deus, na paz do nosso grande Deus. Tudo aconteceu muito rápido, né? Vamos nos acostumamos com a ideia de perdermos alguém querido, alguém que amamos, alguém que nos é especial. Mas tudo que Deus faz é perfeito. Não devemos questionar as decisões de Deus, apenas aceitarmos e termos muita fé e crermos que Ele é o Deus Todo-Poderoso, que tudo sabe, que tudo vê, o Deus que opera maravilhas, e é esse Deus que nos dá o devido conforto aos nossos corações para superarmos a saudade que sentimos da nossa companheira, da nossa amiga e da nossa colega Késia Marinho. Também perdemos de maneira de surpresa, né? Foi um choque para a cidade de Brejo, a nossa querida amiga vereadora Carminha Dutra, que ontem foi o sétimo dia delas, né? Tanto da Késia como da Carminha, e a cidade ficou abalada. Nós resolvemos preparar uma semana, né, em memória das nossas amigas, e agora estamos retomando. Que Deus continue conosco, nos abençoando, nos guardando, nos protegendo, nos livrando de todo e qualquer mal, em nome do nosso Senhor Jesus. Que Deus abençoe as nossas casas, as nossas famílias, o nosso trabalho, né? E que Deus esteja sempre presente à frente da nossa caminhada, à frente da nossa jornada, que Deus esteja sempre conosco. É o que nós cremos, que Deus é o Deus Todo-Poderoso, que opera milagres, que opera maravilhas e que está sempre conosco. Que Deus nos abençoe. Vamos iniciar o nosso encontro de hoje. Daqui a pouquinho nós vamos ter sorteio. Quero agradecer aqui a lanchonete Três Irmãos. Pode me passar, minha gatinha. Sossega, tá? Tudo bem? Pode ser? Beleza. Então, ó, passa para mim quem está participando. Eu tenho uma parte aqui, ó. Mundo das Utilidades. Muito obrigado, meu amigo galego. Do Mundo das Utilidades também. Lojão Paraíba, top 20, meu filho. Top dos top, aqui na Avenida Doutor Silva Martins, em frente ao Banco do Brasil. Tudo que você precisa com preço a partir de R$20, né? Preço de R$20 é na loja Paraíba, né? Lojão Paraíba Super 20, né? E tem aqui o Mundo das Utilidades. Vai ter caixinha de som hoje, olha que legal, gente, ó, para você acompanhar a nossa live, o som. Olha só, vai ter as garrafas de colocar água térmica, que coisa legal. Também nós vamos ter... Cadê, gente? Produção, cadê mesmo, hein? Tá dentro da caixinha, alguém tira para mim aqui, ó. Nós vamos ter lanche lá da lanchonete Três Bom. Você vai poder escolher um super hambúrguer, também mais refri, na lanchonete Três Irmãos. Ó, e você, que vai agora no final de semana, né? E você vai saborear aquela pizza maravilhosa, deliciosa, tá? Com toda a sua família, com os amigos, a gente dá a dica para você. Lanchonete Três Irmãos, aqui na rua Gonçalves Dias, ali próximo à Câmara Municipal. Você pode fazer a sua encomenda de pizza através do nosso telefone, DDD 98981401943. DDD 98981401943. Vai logo encomendando, menino, hein? Já é sábado. Já adianta logo aí o teu pedido, tá?
e pede aquela pizza top com o menor preço da cidade. Pizza saborosíssima, com o mais alto padrão de higiene e qualidade. É da Lanchonete Três Irmãos. É para você e para toda a família. É só chamar no DDD 989-81-40-1943. Lanchonete Três Irmãos, obrigado, meu amigo Ernesto, pela parceria. Obrigado, meu amigo Galego. Mundo das Utilidades, gente. Tudo que você precisa em utilidades, utensílios domésticos, utilidades para o lar. Olha só, você encontra material escolar, arranjos decorativos, ali no Mundo das Utilidades, na Avenida Luiz Domingos, no centro de Brejo, tá? Avenida Luiz Domingos, no centro de Brejo, Maranhão. Dá uma olhadinha lá, meu bem, no Mundo das Utilidades. E também Lojão Paraíba Top 20, em frente ao Banco do Brasil, tudo em confecções, o melhor da moda, moda masculina e feminina, as utilidades também, utensílios. Tem essas caixinhas de som, gente, que são top, ó. Nós vamos sortear daqui a pouquinho, lá no Mundo das... lá no Lojão Paraíba, Top 20, para você curtir um somzinho legal. A garrafinha para levar água para a escola, tá? Para a academia, tá certo? Dá uma passadinha que tem tudo para você lá no Lojão Top 20. Toalhas de banho, redes, sandálias, uma infinidade em produtos, tá? No Lojão Paraíba, Top 20. 20, eu garanto a melhor qualidade para você. Quem está com a gente também é o Espetinho Reis. Oi! Que coisa legal! Muito obrigado. Ó, espetinho de carne de gado, espetinho de porco, espetinho de toscana, né? Toscana, gado, porco. Também nós temos macarronada, lasanha. É só chamar no DDD 98985-056282. DDD 98985-056282. DDD 98985-056282. É Espetinho Reis. Esse é top demais, viu, gente? É o melhor da cidade. Quantos, quem está mais com a gente hoje? Também quero agradecer aqui a Panificadora e Confeitaria, que delícia, da pessoa do Gil Vicente Madeiro. Alô, Júnior. Alô, Joilma. Aquele abraço para vocês, meus queridos. Abraço, olha aquele pãozinho top da hora, bolos, doce. Olha, lembrando que você que vai agora fazer as encomendas dos bolos para a Semana Santa, hein, menino? Naquela aquela trabalheira com fogo, forno, né? Então, meu pai, ó, faz assim, ó. Chega na Panificadora e Confeitaria, que delícia. Encomenda os melhores bolos, aqueles bolos tradicionais, estilo que a vovó fazia na Semana Santa. É, papai. Aí você chega, recebe as visitas, ó. Foi eu que fiz esse bolão de caroço aqui, ó, bolo de milho, ou bolo de goma, né? Bolo de nata, bolo 3. Faça as encomendas na Panificadora e Confeitaria, que delícia, e fique em casa sossegado para receber as suas visitas agora na Semana Santa, legal? Sim, tem uma pergunta também que é o pé, irmão, manicure da Aiza. Aiza manicure. Aiza, manicure, cuidando das unhas da galera aí, viu? É, você vai fazer as unhas da mão, olha aqui a minha, ó, tá legalzinho, não tem não que aqui foi comigo. E tem um pix de 20 também, vamos lá, graças a Deus. Olha, minha amiga Aiza, né, Aiza Unhas, né, designer de unhas. Aí fala com a minha amiga Aiza, para a unha, cuidar das suas unhas, pés e mãos, é com a Aiza. Gente, a produção vê o telefone do povo aí, da Aiza, com o endereço para a gente poder divulgar, viu? E a gráfica Ponto Certo, ali na Rua do Escalvado, meu bem, ó. Artes gráficas em geral, impressões, cartão de visita, né? Você vai, lembrancinhas, né? Trabalhos escolares. É com a gráfica Ponto Certo, encadernação, ali na Rua do Escalvado, antes do Porto Vildo, ao lado do Porto Vildo, quase em frente ao cemitério ali da Rua do Escalvado. Falta, viu, minha querida? Um grande abraço, muito obrigado pelo carinho. Produção! Alguém está querendo? A saudade está grande. Com a primeira opção, o negócio está sério. Ai. Ó, gente, bora mandar os alunos aí. Bora me ajudar. Quem vai me ajudar hoje? Eu. É. Vou fazer o seguinte: vou deixar um somzinho aqui enquanto a gente sai rapidinho, dois minutinhos, e a gente volta, tá? Fica com a gente, vai sair daí não. Tá? Transforma o que de bom é o ser.
Lucas e o Scott Sensação. Xuxa, município de Alto Alegre do Maranhão. Alô para todo mundo aí da churrascaria Boi na Brasa, na Cachucha, em Alto Alegre do Maranhão. Todo mundo que faz parte aí, meu patrão está sempre com a gente também. E toda a galera aí da churrascaria, meu amigo Edvaldo. Edvaldo Rezende, esse é o nome do cara, Edvaldo Rezende. E toda a galera aí da churrascaria Boi na Brasa, da Cachucha, município de Alto Alegre do meu Maranhão. Obrigado. Quem mais? Ah, o Gil. Quem? O Gil. O nosso amigo Gil. É Gil Teles. Eu gosto desse nome. Aí o cara foi preencher no software flash aí no sistema. Aí tinha colocado Gil, aí depois na frente Teles, Gil Teles. É tudo.
Doce, né? Muito obrigado, pessoal, também do Paiol, Laranjo do Maranhão, Repartição, estão sempre com a gente. Muito obrigado pelo carinho. Quem mais aí, Anderson? Gilvana Leão. Hein? Gilvana. Gilvana Leão, ó. Beijão para você, minha linda. Obrigado. Quem? A Elisângela. E a Bárbara estão em Sobral. Elisângela, o negócio vai dar certo hoje, né? Vamos sorteio também. Elisângela e Bárbara em Sobral, no meu Ceará, a terra do humor. Muito obrigado, meus amores, pelo carinho, lindas e maravilhosas, ó. Super beijo. Quem mais? Dona Helena. A minha querida. Ana Helena, tudo bem, minha linda? Como é que foi aí? Um final, uma semana sem mim. Final de semana começando. Minha amiga Ana Helena, lá no Cocalinho, município de Brejo. Ó, beijão para você, Ana Helena. Hoje tem prêmio top hoje aqui, viu? Aí, para me ouvir, legal, lá na, coloca no aplicativo da Brejo FM, já aqui na caixinha de som, né? Show de bola. Opa, quem mais? O Adolfo Jorge, é a Samara, porque ela vai estar pedindo uma boa para ela. A Samara. Oi, Samara, tudo bem, minha linda? Samara do Carro Velho. Muito obrigado, Samara. Ó. Beijo, Samara, no coração. Quem mais? Adolfo, é? É. Adolfo, quem mais? Passei, foi demais. Né? Eita, bora lá. A Joiciane, a gordinha. Ó. A produção está aqui me mandando um abraço e agradecendo pela organização, viu? Foi tudo top, hein, gordinha? A Joiciane, a popular gorda, lá da Rua do Escalvado. A minha querida Francisca Edilene, meu amigo Luiz, família toda aí reunida na Rua do Escalvado. Todo mundo aí que comprou com a Joiciane, a gorda, aí na Rua do Escalvado, boa sorte, viu? Dona Hilda Santos. É? É. Hilda Santos, agora vai resolver aquele problema, né? Também pode ser isso. Vamos lá. A dona Maria da Perfeição Maísa da Quitéria. Hilda Santos, se eu vou voltar aqui. A dona Hilda. Deu para o microfone, fica bem pertinho da garganta, chegando. Dá para ouvir o barulho da água, né? Negociava, sei de acende, estava meio doente, viu? Hilda Santos, quem mais? Minha amiga Conceição. Maria da Conceição, lá em Santa Quitéria, Maranhão. Oi, Santa Quitéria. Abraço para todo mundo aí de Santa Quitéria, no meu Maranhão. Muito obrigado. A minha amiga, quero deixar um abraço aqui para todo mundo aqui do frigorífico Ouro Branco, né? Aqui tem Ouro Branco agora aqui no centro da cidade, e Ouro Branco também, no bairro Zé Gomes. Minha amiga Veridiana, lá de Santa Quitéria e Família, o Rafael Espíndola. Muito obrigado, meus queridos. Quem mais? Para o Fábio Souza. Fábio Souza. Oi, Fábio. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo à nossa live. Fábio, boa sorte também no sorteio, tá bom, gente? Quem mais? Francisca Edilene. Francisca, minha amiga querida, ó. Beijão, Francisca Edilene tá comigo ao vivo, saudade. Talvez hoje, ó, depende do tempo. A gente toma um cafezinho aí com a senhora daqui a pouco, né? Que legal. Jardilene Lima. Oi, Jardilene, tudo bem, minha linda? Um grande beijo pra você. É irmã da Gordinha também. Tá todo mundo lá. Ô, Giovanni, meu patrão, Giovanni, rapaz. Giovanni, você está bem intencionado hoje, não está? Abraço aí para Maria Rita. Quem mais aí? Eita, cadê a professora Iris Carneiro? Não entrou na live hoje, não? Entrou, mas saiu já. Mas está no sorteio já, né? É a besta. A Valderina Nascimento. Professora Iris Carneiro. Irlão Almeida não entrou na live hoje. Não faço o nome dele. Todo mundo está na live hoje. Olha aqui, viu? A premiação também está top demais. Vamos lá, quem mais? Quem? Valdemira Nascimento, tudo bem, minha linda? Seja bem-vinda. Obrigado pelo carinho. Meu amigo Mailson Coelho, aquele abraço, meu garoto. Ó, gente, vocês estão aí na live? Hoje é sábado, né? Reúne a família e todo mundo, faz a vaquinha. Aí entra em contato aí com a Lajão de Três Irmãos e pede aquela super pizza. Eu garanto para você que você não vai se arrepender. Fala com meu amigo Ernesto, no DDD 98 981 40 1943. DDD 98 981 40 1943. E também, ó, dá uma passadinha aí durante a semana ali no Mundo das Utilidades e aproveita um mundão em infinidade
para você com a melhor qualidade e com o menor preço. Tem material escolar, utensílios e utilidades para o lar. Você vai encontrar arranjos decorativos, muitas novidades em plásticos, louças, alumínios. É no Mundo das Utilidades, na Avenida Luiz Domingos, Rua da Prefeitura, no centro de Brejo, viu? E passe no Lojão Paraíba Top 20, esse é top demais. Você vai encontrar confecções, moda masculina e feminina, eletrônicos, vai encontrar utilidades, utensílios, olha só, mochilas, bolsas, lençóis, tudo em cama, mesa e banho. É no Lojão Paraíba Top 20, ali em frente ao Banco do Brasil, na Rua Doutor Silva Martins, meu patrão galego. Aquele abraço, tamo junto. Quem mais? Tia Conceição, opa, Recanto dos Amigos. A minha amiga, tudo bem, Conceição? Conceição lá no Recanto dos Amigos, aqui no Vai Lanchonete. Vai Lanchonete, Recanto dos Amigos. Ela disse que o senhor tá respirando até a noite, mas não sei. Hã? Ela disse que o senhor tá respirando até a noite, agora não sei. Eu acho que não era eu, não. E Conceição? É isso, mulher. O negócio agora é feio. Obrigado, minha linda. Um beijo para Conceição. Lá no Bar e Lanchonete, Encontro dos Amigos, aqui próximo à Praça Coronel Couto, a quadra, ali na Rua Gonçalves Dias. Muito obrigado pelo carinho. Tem um caldo de ovos lá, top demais. É, Watson? Topíssimo. As coxinhas também. As coxinhas também, com a gana. Eita! Abraço aí para mim, para todo mundo aqui, gente. Ó, Espetinho Reis, tá? Espetinho Reis, hoje tem tudo que você, ó, que você gosta, no Espetinho Reis, espetinho de gado, de toscana, de porco, de frango, tá? Lasanha, macarronada, é no Espetinho Reis, dá uma ligadinha pra lá, DDD 98-985-0562. Tem sobrado, né, meninas? Aí vai dar certo, quando vier aqui já sabe. Então, Espetinho Reis, ó. Pedindo, quando era assim, ó, Adriano, manda um alô aí pros seus compradores top lá do Lameiro, acho que é do Kiko. Mandar um abraço aqui para os compradores top, da galera lá do Lameiro. É. Tá, ó, Lameiro tá comigo todinho, muito obrigado, meus amores, ó. Beijo no coração, obrigado pelo carinho demais, o carinho de vocês. Ó, é a energia que nos move todos os dias. Oi, sorte todo dia, o que estão dizendo aí? Ele tá pedindo no começo, que eu nunca me deram confiança, viu? Rapaz, tu tá na live certa, bem menino, hein? Ele mandou alô. Não é? Rapaz, mas que covardia. Que injustiça comigo, hein, Gil? Que é isso, Gil? Presta atenção. Olha lá. Bora fazer o sorteio. Daqui a pouquinho nós vamos sortear um brinde, viu? Vai não ter que melhorar essa iluminação, hein?
Bola de número 5. Bola de número 5, valendo R$500. Já foi pro painel. Vem bola, vem bola, vem bola. Olha ela aqui. Opa, bola de número 6. 5,6, produção. 5,6, vem bola. Olha aqui a bolinha chegando. A terceira bolinha saindo do globo. Bola de número 3. Bola de número 3. 5,6. Bola de número 3. Olha aqui. Bola de número 5. 5,6, 35. Valendo R$500. Sorte todo dia. Bora lá, menino. Bora lá, menino. Cadê? Arrasta pra cima. Bora agora. Agora R$100. Opa, sorte todo dia, sorteando R$100 agora, menino. Sabadão, 23 de março, às 17h51. A gente tem pouquinho tempo, né? Pra fechar a nossa live. Faltando aqui, ó. Já lá vamos pro sorteio. Bola de número 2. Bola de número 2. Bola de número 2. Senti falta de vocês, pessoal. Bola de número 2. Vem bola, vem bola. Saiu do globo, valendo R$100. Bola de número 6. Bola de número 6. Bola de número 6. Bola de número 6. Vem bola, vem bola. Vem bola, vem bola. Olha aqui. Começando daqui. Bola de número 5, meu bem. Bola de número 5. E a última bolinha sorteada. Bola de número 8, valendo R$100. 26,58. Sorte todo dia. E o globo continua girando, o globo continua girando. 1, 2, 3, 4. Opa, sorte todo dia às 17h52 de sábado, 23 de março. E começou com zero, valendo R$100. Bola de número zero. Vem bolinha, vem bolinha, vem bolinha. Olha aqui, bola de número 8. Bola de número 8, bola de número 8, bola de número 8. Olha a bolinha saindo aqui, bola de número 5, 08, 08, 08, 08, 08, 51, valendo R$100, sorte todo dia. Muito bem, produção, palma, que anda levando uma plaquetinha, menino. Só pra fazer rapidinho que a gente bota no grupo. Leve com você, pra você trabalhar aí, viu? Muito bem, gente, que coisa boa. Deixa eu tirar o microfone aqui. Alguém encaixa esse microfone para mim, que vê se está encaixadinho mesmo certinho. Aqui no laptop, que vê se ele foi até o finalzinho, hein? Pronto, agora aqui pega. Vou dar para ligar agora que a história é outra, viu? Agora vamos falar aqui com a nossa galera que acompanha a live, depois eu quero continuar. Porque com certeza, né, tem mais alunos aí para a gente mandar, tá? Eu estou conseguindo ver o chat aqui pela TV. Deve, minha galera. Está atualizando aí, ó. Muito obrigado, viu? Muita gente com a nossa live hoje. Você pode me chamar aqui no zap também, gente. Às vezes você mandou uma mensagem lá no site, eu não consegui ver, mas você tem o WhatsApp, me chama aí, é DDD 98981. DDD 98, DDD 98, 981-34-47-23. Legal, né? Ah.
gente já. O meu espetinho rei. Você tem que ligar cedo, né? Antes de fazer a encomenda. Já pode encomendar agora. Lá no Espetinho Reis. É tudo, é top demais. Espetinho Reis, você vai encontrar aquele espetinho com mais alto padrão de qualidade, com acompanhamentos deliciosos, tá? Tem o espetinho de Toscana, gado, né? Toscana, gado, porco e também frango, né? É, no Espetinho Reis. Macarronada, você vai encontrar também aquela lasanha deliciosa no Espetinho Reis. Dá uma chegadinha no que chama. O DDD é 989-8505-6282. Arrasta para cima. Espetinho Reis, estamos contigo, tá? Olha aí, DDD, quem quer falar comigo? Chama aí no DDD 989-8134-4723. Alô, Francisco Diniz, aquele abraço para você, meu querido amigo, aí do Conjunto Habitacional do Nico Nunes, com toda a família aí com a gente. Já garantiu sua pizza para hoje? Já chama aí na Lanchonete Três Irmãos e já deixa reservada. Fala com meu amigo Ernesto, a pizza é top. É DDD 989-81-4019-43. Mas não tem só pizza, gente. Tem o hambúrguer, cheeseburger, tem aquele misto também, tem o milkshake, sucos, salgados, caldo de ovos. Na Lanchonete Três Irmãos, lanches em geral. Chama e faz o teu pedido. DDD 989-81-4019-43. Minha equipe linda, maravilhosa, que coisa boa. Obrigado, gente, pelo carinho. Chama aí no WhatsApp. Quem mais? Vou mandar aquele abraço também para a galera aí do... A minha querida manicure. Qual o nome aí, produção? Aiza. Aiza. Tudo bem, Aiza? Linda. Isa. É Aiza. É Aiza. Bora decidir. Bora decidir. Aiza, né? Mas valeu. Nós vamos sortear hoje, né? Um serviço aí de pé e mão. Legal. Tem Pix de R$20. Por conta da gráfica ponto certo, tudo em artes gráficas em geral, edição de trabalhos escolares, encadernação, pesquisas, cartão de visita, lembrancinhas, na gráfica ponto certo, ali na Rua do Escalvado, ali próximo ao cemitério, ao lado do posto do Rio, dá uma chegadinha lá e confere. Minha amiga Fabiana Reis, aquele abraço, obrigado pelo carinho. Vamos lá, gente, com o sorteio, pode me trazer aí que a gente vai começar. Já garantido. Aí tu vai só organizar, não. Colocando atrás do bilhetinho o que é o prêmio da pessoa, viu? Oi, minha amiga Ana Helena, minha linda. Aquele abraço. Muito obrigado pelo carinho. Meu patrão Ernesto, aí na Lanchonete Três Irmãos. Ernesto em companhia. Muito obrigado, viu? Pela parceria de sempre. Meu amigo Rony. Rony, do trailer do Rony, né? O trailer mais top aqui da cidade. Aqui no Corredor da Folia, do trailer do Rony. E Rony Variedades. No próximo sábado vão estar com a gente. E aquele pãozinho na hora, todo dia, é na panificadora e confeitaria Lícia. E você que vai encomendar os bolos aí na Semana Santa, tá na hora. Tá pra que aquela trabalheira com bolo e aquela correria? Então, ó, já deixa tudo organizado para receber a família, as visitas. Deixa por conta da panificadora e confeitaria, que delícia. Faça a sua encomenda de bolos agora. É só chegar aqui na Rua da Indústria, Praça do Mercado, próximo ao Centro das Bicicletas, em frente ao restaurante popular. Vamos lá. Então vamos lá, vamos ao sorteio de hoje. E a gente, deixa eu ver aqui a ordem aqui que me mandaram certinho, a patroa está comigo aqui, ó. Mandar um abraço aqui para a minha amiga Elisete, lá do povoado Lagoa dos Pinheiros. Está comigo, muito obrigado, minha linda. Vamos lá. Primeiro vamos sortear um espetinho. Ele está caminho. Senta comigo aqui, ó. Pode sentar aqui, fica aí. Que coisa mais linda de viver. Ele não é pequenininho, não, gente. É que a cadeirinha dele é baixa, viu? Vamos lá. Vamos lá. Tô de olho em vocês, tá? Opa, aqui o primeirinho aqui valendo um espetinho. Cadê, produção? Vamos lá. Aí coloca o nome da pessoa atrás aqui do bilhetinho. É. Igor, o Igor, tá na live com a gente, Igor. Aquele abraço aí pro Igor. Vai ganhar já. Espetinho do Igor. O Igor já garantiu o espetinho. Qual a produção? Agora vem macarronada. Macarronada. E aí. Confere.
confere e manda para mim. Raimundinha. Raimundinha. Passa para a menina. Raimundinha, deixa eu mostrar aqui para a galera. Raimundinha, Raimundinha. Aí. Não vai estar ficando bonita, não? É, vai estar boa. Ó, passa para cá de novo. Opa, tem que sacudir bem aqui o negócio. Agora o queixo, deixa eu olhar aqui, antes de abrir. Deixa eu olhar aqui o que é. Pé e mão, a manicure. Amei, vê aí quem é. Vai levar aí. Eita, cuidado, não vai que seja eu. Tô precisando, alguém das unhas. Negro. Negro? Uhum. Negro. Não. Eu sei. Olha o Nego. Nego, ganhou. Eita, Nego, vai ficar bonitão, gostosão aí. Vamos organizar pé de mão e deixar tudo no grau. Quem mais? Opa! Não teve mais. É... Agora é Pix, menino. Pix de 20 reais. Não mais que seja eu. Estou precisando desses 20 por ontem, gente. Está aqui, ó. Para quem é que leva 20 reais? Segura o vizinho aí. Dona Ana Helena. A Ana Helena, olha aí. Eita, minha guerreira aí, Ana Helena. Do povoado Cocalinho, 20 conto, mulher. Pega aí, dá para a vossa. Qual é o nome da menina que está ajudando a gente, gente? Anice, eu disse. Um beijão para ti, Anice. Obrigado, minha linda. E o nome da neném que é com a portadinha? Hein? Hein? Jennifer. Ô, Jennifer, Jennifer, mulher. Relaxa, gente. A gente é comportada demais. Pai, ó, ninguém nem vê ela, quase não vai saber ela, né? O que é que vem agora? Deixa eu olhar aqui antes de pegar. O que é o prêmio, né? Eita! Olha, agora é da lanchonete Três Irmãos, como? Hambúrguer mais refri. Ó, vai para quem é aí? Vai perder o jogo da lanchonete. William Pereira. William! William Pereira. Está na live com a gente, a menina vai verificar e vai encontrar a taça para ela saber a ordem de ele levar ela para a lanchonete. E agora, bebê, o que é que vem? Agora tira aí, Anderson. O que é que vem agora? A garrafinha térmica. Está aqui ela. Olha aí que legal. Cadê a garrafa? Muito bem. Agora você tira e eu repito, eu confiro. Né? Segura a garrafinha da pessoa aí. É Claudete, né, Claudete? É, Claudete. Claudete, Claudete. Ganhou a garrafinha. Dá pra menina lá. Olha agora o que que vem. Ah, essa caixinha é top, gente, ó. Agradecer aqui, ó, mais uma vez aqui ao Lojão Paraíba Top 20 e o Mundo das Utilidades, a pessoa do nosso amigo Galego. Valeu, Galego. É uma passadinha lá, galera. Tem que ajudar a galera aí que ajuda a gente, viu? Pega, tira o último prêmio, sacode, mexe bem, tá? Vem cá, agora eu me vejo, né? É. Quando você tira. Opa, bota o vídeo embaixo, você errou. Ara. Aracildes. Aracildes. Aracildes do bairro Quintas. Ganhou a caixinha de som, tá aqui a dela, bota junto aí. Gente, ó, pronto, sorteio realizado. Sabadão vai ter mais prêmios. A gente pede desculpa porque a gente pulou um sábado, né? Mas foi por um motivo justo e ficamos a semana também parados, então coincidiu de retornarmos no sábado, por isso o sorteio está sendo realizado. Então, no próximo sábado, nós teremos muito mais prêmios, vai ser sábado de aleluia, né, Watson? Sábado de aleluia, vai ter uma premiação top aí de Páscoa, vai ter ovo de Páscoa, meu Deus, vou me falar que vai ter caixa de chocolate. E eu soube também que vai ter um bolo. Chocolate também. Chocolate. Eita, olha nós entregando aqui tudinho, ó. Eita, vai ter bolo de chocolate, bombom de chocolate, ovo de Páscoa. Eu nunca entendi por que o coelhinho, tem a ver com ovo, pai. Porque na Páscoa o coelhinho ele simboliza o. Ah, na Páscoa o coelho simboliza o renascimento e o que mais? A venda era a pomba que era da pai, não. Agora é o coelho, né? Ah, meu Deus do céu. Mas a pomba bota ovos no bolo. Tu já viu? Eu já vi no shopping uns ovos de Páscoa que é mais ou menos desse tamanho. Imagina o sacrifício pro coelho botar um ovo daquele tamanho.
Ó, vamos tratar esse negócio de Páscoa, não, que misturou ovo com coelho aqui, pomba. Já misturou tudo, né? Aquela que simbolizava mais, né? Então, muito bem, meus amores. Então, gente, então, muito obrigado. A gente é isso, viu? A gente é isso, é alegria, é sorriso no rosto, é fé, é esperança. Na grandiosidade do seu amor, nos proporciona uma semana abençoada. Nós vamos trabalhar até que dia mesmo. A gente vai trabalhar segunda, terça e quarta, né? Aí quinta e sexta folga e volta no sábado. E a patrona me disse, não, patrona, você está comigo aí na live? Manda para mim aí, se eu estou certo. A gente trabalha segunda, terça e quarta, folga quinta e sexta e volta no sábado, não é isso? Já com a nossa live, hein? Sábado tu não vai poder trabalhar. Como que? Nem passar na live. Por quê? Não tem nada a ver com coisa de Páscoa, né? Não vai entregar ovo, essas coisas não. Meus clientes viram que o final que eu faço no meio do vendedor, não tem que leite, não. Ah, e os clientes do antes não se preocupam, não, que ele vai organizar todo mundo, viu? Gente, ó, não esqueça de fazer uma visita, viu? A Lanchonete Três Irmãos, fazer o teu pedido lá no DDD 98981401943, tá? Espetinho Reis, DDD 98985056282. Visite o Mundo das Utilidades, Lojão Paraíba, Top 20, Panificador de Confeitaria, que delícia! E quem cuida do homem do campo é a Agrovida, produtos agropecuários, tudo que o homem do campo precisa em sementes, adubos, ferramentas, produtos agrícolas, é com a Agrovida, aqui em frente ao Centro das Bicicletas, na Avenida Sabino Câmara, falar com o Fernando Furtado ou com o Marcos Diego, na certeza de um excelentíssimo atendimento, tá bom, meus amores? Alô, meu amigo Romário e a galera aqui da Central Carlos, muito obrigado pelo carinho aqui também no corredor da folia, tá, meus amores? Gente, a gente vai ficando por aqui, agradecendo o seu carinho, a sua amizade, a sua companhia, tá? Cadê o pessoal da produção para encerrar ali, hein? Muito obrigado a todo mundo que ficou com a gente aí na Rua dos Calvados. Joiciane, Gordinha, minha amiga Francisca de Leite e Família, muito obrigado pela companhia, todo mundo que ficou com a gente. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro, que é na segunda-feira, a partir das 5 da tarde, com o nosso sorteio. Sorte todo dia. Um bom, excelente e abençoado final de semana e até segunda!